Olá, meus amigos, eu me chamo Fabrício Ascala Amaral, sou professor da disciplina de Dentística Restauradora da Unifagoc e hoje eu venho mostrar para vocês um material restaurador que está sendo amplamente utilizado na odontologia a nível de Brasil e a nível mundial, que é a resina composta. Então, a resina composta é um material restaurador utilizado tanto para devolver a estética para o paciente, mas também a função, porque é um material restaurador que apresenta excelentes propriedades mecânicas. Então, antigamente, se utilizava muito o amálgama, né? Que ele era um material mais resistente, né? Ainda mais nas regiões posteriores, onde a gente mastiga, né? Com mais força. Mas devido à concentração de mercúrio na sua composição, ele vem sendo menos utilizado. E a resina composta, através da evolução, né? Do seu material, vem sendo melhor utilizada e com as propriedades mecânicas satisfatórias, que promove também resistência mecânica durante a restauração. Então, hoje em dia, o material de escolha para restaurações é a resina composta, tanto na região posterior, que é lá atrás no dente, quanto a região anterior, que é a estética, né, do paciente. Então, eu apresento para vocês as resinas compostas, tá? Um abraço e muito obrigado!